Dr. Américo Nunes Filho é médico nascido e radicado no Rio de Janeiro, fundador da AME Rio, membro fundador da AME Brasil e escritor. Ele irá apresentar o tema Medicina, Evangelho e Ética Médica. Meus queridos irmãos, Jesus nos abençoe, nos guarde. Que a paz do Mestre Jesus esteja com todos. Esse tema, Medicina, Evangelho e Ética Espírita, é tema para um congresso. Nos deram 30 minutos e agora soubemos que o tempo ainda foi mais diminuído ainda. Mas fica então a ideia, né? Principalmente o pessoal do Rio de Janeiro, a gente termos, né, a chance de fazermos um encontro com esse tema, Medicina, Evangelho e Ética Cristã. Eu então não vou nem entrar na parte da ética médica, embora podemos falar assim rapidamente que dentro da ética espírita nós temos um ramo bem aplicado que é a bioética. E dentro da bioética, quatro princípios básicos, que é a beneficência, a não maleficência, autonomia e justiça. A beneficência é sempre visar o bem do nosso paciente. A não maleficência é observar que qualquer ato nosso possa levar prejuízo ao nosso doente. Autonomia é se o paciente está com seu juízo moral, seu juízo crítico, mental, conservado, rígido, ele pode inclusive colaborar, isso faz parte da ética, que nós devemos estar sempre com o paciente decidindo o que fazer, portanto, com o consentimento dele. E o da justiça, preservar sempre a vida desse paciente. É claro que, como disse, isso dá para um congresso, porque entraremos na eutanásia, no aborto eugênico. É bom nem procurar ciscar muito, porque senão o negócio vai adiante. Eu prefiro ficar na nossa ética espírita. Então eu pensei, que tal, falando comigo mesmo, sempre que eu procuro vir para cá, eu procuro trazer algum trabalho de pesquisa. Não repetindo muito o que a gente vê aí, sempre procurar trazer coisa nova. Então eu pensei, vamos estudar, doutor Américo, a ética espírita segundo a codificação. E não foi minha surpresa que eu descobri que a ética espírita é a ética cristã, segundo Kardec. E lembrei-me, então, de certos segmentos aí, ditos espíritas, que dizem que é o contrário, que a ética espírita nada tem a ver com a ética cristã. E quando tem a ver, é porque Kardec foi cristão, quer dizer, desconhecendo inteiramente a ascendência crística e a presença do próprio Consolador prometido por Jesus, já previsto desde o Antigo Testamento, Novo Testamento e até chegar ao século que Kardec, como escolhido maior do Cristo, nos traz essa revelação divina. Então, vamos para a primeira transparência. Vou passar para cá para não atrapalhar, não é isso? Aqui é o melhor lugar, né? Olha exatamente o assunto que aqui estamos trazendo. O que é a ética espírita? Kardec responde no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, número 17. O Espiritismo não criou nenhuma moral nova. Olha a moral, olha a ética. Facilita aos homens a inteligência e a prática da moral do Cristo. É claro que com esse texto Kardec podemos ficar aqui 20 minutos, até mais. Por que facilita aos homens a inteligência e a prática da moral do Cristo? Porque esse mesmo Cristo disse que tinha muitas coisas a dizer, mas que a humanidade da época não estava apta. Eu vou até fugir daqui porque é púlpito, pode lembrar o passado, né? Vamos para cá um pouquinho. Que a humanidade da época não estava apta, desculpe aí o vídeo, não estava apta a entender as coisas que ele tinha que trazer, coisas inclusive mais profundas. Mas ele prometeu que traria o Consolador, que enviaria esse Consolador, o Consolador de verdade, que testificaria todas as coisas e traria coisas mais novas. E realmente, nós sabemos que as palavras do Cristo foram aviltadas,
Nós temos uma obra aqui, nosso editor aí, da editora Clarim, com 3 livros publicados, sendo que um, Razão e Dogma, todo mundo fez propaganda de livro, viu? Então, também estou fazendo a minha propagandinha. Então, nessa obra, Razão e Dogma, a gente realmente traz o porquê. O que que o Espiritismo realmente facilita aos homens a inteligência e a prática da moral do Cristo? E nessa obra, Razão e Dogma, nós colocamos tudo aquilo que foi maculado dentro dessa doutrina maravilhosa do Cristo, com os dedos, com as mãos, nas bolorentas sacristias, né? Do passado, cheirando a mofo. Exatamente isso que a gente fala, né? No livro Razão e Dogma. Vai passar o segundo, por favor. Para certos segmentos ditos espíritos, isso aí é uma barbaridade. Será possível esse cidadão que está aí falando aí, será que ele é espírita mesmo, dizer que a ética cristã está junto com a ética espírita, que a ética espírita é consequência, é a ética cristã? E eu lembrei-me certa feita de uma reunião mediúnica na qual incorporou um irmão nosso descrente, ateu confesso, materialista, convicto. E nós ficamos nesse grupo de estudos lá do Rio Mediúnico, nós ficamos 2 a 3 horas debatendo com esse irmão. Trouxemos vários conceitos científicos, e o irmão não estava nem ligando para ele. De certa feita ele disse, mas vem cá, você sempre acreditou na matéria e você já passou pela morte, não passou? Aí foi aquele silêncio. E você agora está em um novo corpo, como é? Olhe bem para esse médium, para quem você está falando, veja como ele é tão diferente do que você era. Era uma mocinha tão diferente dele, parecia ser alguém austero, né? De alguém de grande personalidade, vamos dizer assim. E houve aquele ato. E depois nós começamos a falar sobre reencarnação. E ele voltou praticamente naquele silêncio e disse assim: se tudo que vocês estão falando aí é verdade, eu gostaria então de voltar, se é que se volta mesmo, junto com vocês. Aí eu pensei, mais um a negar tudo isso aqui. Mais um a negar o Evangelho do Cristo, dizendo-se espírita e desconhecendo inteiramente a codificação kardeciana. Eu vou voltar à minha cidade amanhã, felicíssimo da vida. Que em praticamente todas as reuniões que assisti, eu comprovei tudo isso aqui, porque praticamente todos os expositores exatamente falaram a mesma língua. É claro que não é surpresa que todos nós trabalhamos sob a égide de Bezerra de Menezes. Portanto, é com muita alegria que a gente traz esse trabalho de pesquisa. Eu vou andar rápido por causa do tempo. Então, a ética espírita abrangente e universalista surge das fontes imaculadas e puras do vero cristianismo. Será que isso é verdade? Vamos lá, pode passar. O que o Cristo veio pregar, o que ele veio nos ensinar? Exatamente o amor. Essa palavra amor, né, Isaías? Foi dita, foi, não é? Está ressoando por aí a vibração que essa palavra reflete. Amor, solidariedade, fraternidade. Agora é tão bom falar, né? Agora é difícil vivenciar. Reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas inclinações menos felizes. Então, é um trabalho de esforço e de exercício. À medida que a gente vamos exercitando, uma das melhores palestras que eu assisti foi Evangelho e Terapia, onde o nosso irmão do Rio Grande do Sul trouxe, inclusive, os casos que através do Evangelho ele modificou as criaturas, e nós temos vários exemplos lá no Rio de Janeiro em relação a isso. Amar o próximo como a si mesmo. Fora da caridade não há salvação. Duas frases que refletem a mesma coisa. Pode passar. Olha o que Allan Kardec nos traz em A Gênese. Eu brinquei muito na minha primeira palestra com o auditório, dizendo, vocês conhecem Allan Kardec? Vocês conhecem o Livro dos Médiuns? Porque realmente esse homem está sendo esquecido, né? O nosso Hippolyte Léon Denis Arrivaille. E lá no Rio nós temos um grupo de pesquisa exatamente doutrinário, da codificação. E nós somos olhados assim com o rabo de olho, sabe? Esse pessoal está esquisito. Só porque nós estudamos Kardec, eles não estudam.
Eles se preocupam muito com romances e com outras coisas mais, quando nós temos esse arsenal. O nosso Belvedere está aqui presente, da Revista Internacional do Espiritismo, de Matão, terra de Caibachuta, e ele é testemunha. Nós apresentamos um trabalho sobre fetos acárdicos, e eu, estudando aqueles fetos acárdicos, que um deles apareceu no meu hospital, e eu dissecando aquele cadáver, eu sou pediatra, mas fiquei realmente interessado naquele fetinho, e ele é inteiramente oco. Eu abri o feto, não tinha órgãos. E a nossa codificação aí vem no Livro dos Espíritos, falando a respeito dos esfetos, que vem a termos e não tem um espírito vivificador, o molde, o agente modelador do espírito. E aí, então, lancei isso com uma tese de um concurso aqui na Associação Médica Espírita. Tiramos um segundo lugar simbólico aí, remeti a matéria para o Belvedere. E que repercussão, né, Belvedere? Foi até para a França, onde foi publicada na Revista Espírita de Kardec, reeditada pela nossa Anita Becquerel. Portanto, a gente, quando está unido a esse homem, não temos nada a temer, porque cada vez está mais atualizado. E ficamos surpresos e até demos um sorriso quando soubemos que alguns grupos espíritas preparam um congresso ano que vem onde pretende retificar a obra kardeciana. Isso é brincadeira. Exatamente são esses remanescentes aí dessas reuniões mediúnicas. Então eu agora vou fazer o seguinte. Quando numa reunião mediúnica incorporar um espírito ateu, eu não vou mais doutrinar. Porque se ele tiver que reencarnar em nosso meio para falar tanta besteira, não dá. Então, eu agora não faço mais reunião mediúnica, doutrinação com espíritos ateus, porque eles estão dando os primeiros passos em direção à espiritualidade. E presunçosos já querem aparecer, elitistas que são, PhD, não dá. Quando Kardec aqui nos diz que os mais sinceros adeptos do espiritismo, olha que importância isso aí que Kardec traz aí. Não são os que sentem tocados pela observação de fenômenos extraordinários, mas os que dele, espiritismo, recebem a consolação para suas almas. Ainda ressoa aqui dentro de mim a palestra agora memorável do nosso Sérgio, trazendo exatamente isso, a consolação, o Cristo, dentro da ciência. E eles querem, dentro da ciência, tirar o Cristo. Vão conseguir? Nunca. Passo o próximo. Porque agora nós estamos num ciclo definitivo. O cristianismo realmente foi ao ápice e aviltado, maculado pelos homens, desceu. E agora surge de novo Jesus com a doutrina espírita e é definitivo. Por isso que nós estamos aqui reunidos. Nós somos os primeiros germes dessa informação, dessa grande doutrina que realmente vai disseminar. A Gênese, página 324, Febs. Quem é contra isso tem que ser contra a doutrina. Então tem que retificar, tem que tirar isso da doutrina para continuar com o rótulo de espírita. Olha o que diz o nosso querido Allan Kardec. A doutrina dos espíritas é a do Cristo. Parece até o Sérgio Felipe falando, né? De acordo com o progresso das luzes atuais. É o Cristo que volta agora com uma outra humanidade, já propícia aos ensinamentos mais profundos. Muitos dizem, poxa, até o Sérgio está falando em Bíblia, em Antigo Testamento. Será que o homem também é biblista? Será que ele foi algum pastor em outras vidas? O que realmente a primeira revelação nos serve de subsídios para a segunda e para a terceira, porque na realidade está tudo unido. Agora, facilita a doutrina espírita a compreensão de tudo. Não vamos pegar a Bíblia, como a gente cita, fala, explana lá na obra Razão e Dogma, e de capa a capa aceitar como verdade divina aquilo que ali está, não sabendo discernir o que é humano e o que é realmente divino. Ué, outro editor, nossa, ali, apareceu. Nós temos duas, três obras, né, na editora M de Capivari, que, poxa, estou até emocionado. Consolador entre nós. Eu sou bezerro de menino, faz uma coisa.
é o consolador entre nós, não é? A verdade mais além e porque sou espírito. Exatamente, mostrando todas essas coisas que a Bíblia guarda grandes e belas coisas, diz Kardec. A alegoria ocupa ali considerável espaço, ocultando sobre o véu sublimes verdades. E Kardec exatamente destrinchou a Bíblia, o Novo Testamento em a Gênesis. Basta a gente estudar. Gênesis, a Gênesis é uma obra básica da doutrina espírita, embora ainda desconhecida de muita gente. Pode passar o próximo. Continua Allan Kardec. O Espiritismo, longe de negar ou destruir o Evangelho, tem espíritas, companheiros nossos, que não querem nem ouvir essa palavra, Evangelho. Nós já ouvimos o relato de um colega nosso, do Rio de Janeiro, que num desses congressos aí, laicista, ouviu que, de uma pessoa ao lado, que o Evangelho segundo o Espiritismo foi realmente um erro de Kardec. Ele pisou na bola quando fez exatamente o que é mais importante, que é a consolação dentro da obra kardeciana. Então diz lá, o Espiritismo, olha, Kardec, longe de negar ou destruir o Evangelho, vem, ao contrário, confirmar, explicar e desenvolver pelas novas leis da natureza que revela tudo quanto Cristo disse e fez. Vamos lá. E já vem 10 minutinhos, vamos lá. Elucida os pontos obscuros do ensino cristão. Olha lá, elucida os pontos obscuros do ensino cristão. De tal sorte que aqueles, pode ir subindo, por favor, que aqueles para quem eram ininteligíveis certas partes do Evangelho, ou pareciam inadmissíveis, as compreendem e admitem sem dificuldade com o auxílio desta doutrina. Exatamente, corroborando o próprio Cristo, que diz que veio para trazer novos ensinamentos e explicar aquilo tudo que a humanidade de então não estava entendendo, ou não podia entender. Vem melhor o seu alcance e podem distinguir entre a realidade e a alegoria. É Kardec que está dizendo isso. O Cristo lhes parece maior. Já não é simplesmente um filósofo, é um Messias divino. Passo pronto. Questão 625. A espiritualidade superior diz ao nosso mestre abaixo de Jesus, que é Kardec: Jesus é o tipo mais perfeito que Deus tem oferecido ao homem para lhe servir de guia e de modelo. Mas vamos subir nisso. Na questão 627, é só procurar, né, a resposta da espiritualidade, esse trechinho aqui tão bonitinho. Estamos incumbidos de preparar o reino do bem que Jesus anunciou. Então temos que retificar mesmo, porque a doutrina é eminentemente cristã. Todas as verdades se encontram no cristianismo. Olha lá, os erros que nele se enraizaram são de origem humana. Espírito de verdade, Evangelho segundo o Espiritismo. Falando de espírito de verdade, nosso grupo de pesquisa, depois de quase um ano de trabalho, pesquisando, chegamos realmente à conclusão que é o próprio Cristo. Graças a Deus. Passo para o próximo. E olha só, essa mensagem da espiritualidade. Aproxima-se a hora em que te será necessário apresentar o Espiritismo qual ele é, mostrando a todos onde se encontra, vai subindo lá para o céu, a verdadeira doutrina ensinada pelo Cristo. A verdadeira doutrina ensinada pelo Cristo. Olha a responsabilidade que nós espíritas estamos incumbidos aí, estamos segurando aí um abacaxi, e nós vamos ser, no mundo espiritual, depois da nossa desencarnação, cobrados a respeito de tudo isso aí. Aproxima-se a hora. Espíritos superiores a Kardec em obras póstumas. É outra obra da codificação, ela existe. Aproxima-se a hora em que a face do céu e da terra terás de proclamar que o Espiritismo
é a única tradição verdadeiramente cristã. Isso aqui é obra básica. Está lá, obra exposta. E a única instituição verdadeiramente divina e humana. Então, pode botar. O Espiritismo não é cristão porque Kardec nasceu num contexto cristão, não. Ela é cristã porque ela tem uma ascendência crística. E se nós fôssemos falar da comprovação que veio do Antigo e do Novo Testamento, chegando até nós comprovando tudo isso, nós iríamos ficar aqui muitas horas, porque muitas profecias, várias comunicações no próprio Antigo e Novo Testamento são confirmadas aqui com Kardec. Em A Gênese, o Espiritismo, partindo das próprias palavras do Cristo, é consequência direta da sua doutrina. Pode subir. O Espiritismo é obra do Cristo que o preside. Aqui uma informação bem importante. O Cristo preside a obra que nós exercemos, que é a obra espírita. O ensino dos... Ai, não, não vem, não. Eu tenho alergia a isso. 5 minutos. O ensino dos Espíritos é eminentemente cristão. Olha lá. Pode passar. Agora em 5 minutos vai depender de você. O verdadeiro Espírita como o verdadeiro cristão são a mesma coisa. Será que Kardec não estava regulando bem? Será que é por isso que eles vão retificar? Passa. Agora isso. O Espiritismo vem realizar no tempo certo as promessas do Cristo. Eles dizem que não é consolador nenhum. Olha, se o Kardec está dizendo que é. Olha o que Kardec continua dizendo em O Livro dos Médiuns. A bandeira que desfraldamos bem alto é a do Espiritismo cristão e humanitário. Espiritismo cristão. E essa obra-prima. Eu, quando li a obra após pela primeira vez, eu não dormi, não, gente. Porque isso aqui mexeu muito comigo. Um espírito superior dizendo a Kardec isso aí, ó, conta conosco, está lá em Obras Postas, página 308, publicado pela Fé. Conta conosco e conta, sobretudo, com a grande alma do mestre de todos nós. Quem é o mestre de todos nós? É o Cristo. Que te protege de modo muito particular. Kardec era protegido de modo muito particular pelo próprio Cristo. Revista Espírita, novembro de 1862. O Espírito de Verdade é o Filho de Deus. Quem se intitulava Filho de Deus? Aqui embaixo. Através do Espiritismo, Jesus reservou para si a completação ulterior de seus ensinamentos. Não tinha um pouquinho, não deixa assim um pouquinho para eu poder desafogar aqui. Olha. Kardec está dizendo que o Cristo voltou. Voltou para completar, na nossa época, ulteriormente, os seus ensinamentos. E ele prometera voltar realmente. Não vos deixarei órfãos. Exatamente, ele veio e cumpriu. Tem muitos segmentos religiosos que ainda estão esperando a volta do Cristo quando ele já está aí, presente, olha lá. Está tanto presente que aqui o Kardec nos diz... Que 2 minutos. O próprio Cristo preside aos trabalhos de toda a sorte. Livro dos Médiuns, sobe um pouquinho. Aqui então arremata tudo, olha. O Espiritismo é uma doutrina filosófica de efeitos ético-morais somente? Não, religiosa. Muita gente pensa que é apenas efeitos ético-morais. Aqui está bem claro, religiosos. Podemos botar também ético-morais, mas só ético-morais não, religiosos. Obras postas. Moisés abriu o caminho, Jesus continuou a obra e o Espiritismo a arrematará. É realmente o Consolador. Terceira revelação. Querem tirar? Tire. Mas o Espiritismo vai continuar sendo como sempre foi. Fenelon, cristãos, tornai ao Mestre que quer vos salvar. Passo próximo. Está acabando? Falta 50 ainda. As bases sobre as quais o Espiritismo se assenta são sólidas. O Cristo assentou-lhe a primeira pedra. Coragem, pois,
Arquitetos do Divino Mestre, Santo Agostinho. O Espiritismo veio para cumprir a lei cristã, Evangelho segundo o Espiritismo. E lá embaixo, pode subir um pouquinho. O Espiritismo vem cumprir nos tempos preditos o que o Cristo anunciou. Portanto, terminei na hora, pode botar o próximo. Nós estamos diante desse ser magnânimo que certamente teremos que trazer novamente ao nosso convívio. Já mataram esse homem há muito tempo. Eu acho que, inclusive, ninguém mais conhece ele. Não conhece tanto que quando eu entrei aqui no auditório, eu vi a imagem dele lá no auditório, cheguei até a tremer. Brabo, né? Aí olha lá a carinha do homem. Seria tão bom que ele voltasse, né? Tivesse aqui. Porque certamente essa doutrina estaria aí novamente rediviva, novamente consoladora. E olha, temos a certeza que nós, médicos espíritas, estamos incumbidos nessa Associação Médico Espírita do Brasil de trazer esse mestre novamente ao nosso convívio, unindo a ciência e a consolação, o amor e a fraternidade que o Cristo pregou. Muito obrigado.